E aí galera, beleza? Capezê na área, CapezeTube no ar! E hoje com mais um golaços dos inscritos! Vote no botãozinho ali em cima para escolher o mais bonito entre os cinco golaços de hoje. E vamos explicar rapidinho o que é o CapezeTube. É o nosso projeto de divulgação de vídeos de inscritos inteiramente grátis. Não só golaços, como no vídeo de hoje, mas qualquer vídeo maneiro de games que você quiser divulgar, manda uma mensagem para mim lá em facebook.com/capezeta que eu te explico direitinho. Agora, antes dos concorrentes de hoje, vamos aplaudir o nosso campeão da última edição dos golaços, João Gabriel Campos, que venceu com 37% dos votos. Parabéns, João, você é foda, que bicicleta linda!